judeu Mordecai foi o segundo depois do rei Assuero. E grande para com os judeus, e estimado pela multidão de seus irmãos. Tendo procurado o bem-estar do seu povo e trabalhado pela prosperidade da sua nação. Assuero? Por que que o nome dele mudou para rei Assuero? Calma, Rubem. Ainda não chegamos nessa parte. Bom, mesmo Mordecai sendo o segundo do rei, alguns judeus não quiseram comemorar o Purim. E pasmem, nem mesmo matar os nossos inimigos, como o decreto do rei ordenava. É por isso que até hoje temos inimigos por todas as partes. Se nosso povo simplesmente obedecesse, até a rainha Esther enviou cartas para todos os judeus pedindo encarecidamente que não fizessem pouco caso de tudo que seu povo havia sido livrado. Mas enquanto nos livrávamos dos nossos inimigos, haviam outros tipos que ameaçavam todo o reino. Por que você está vestido assim? Tem soldados por todos os lados, príncipe. A não ser que você queira que eu me revele para toda Suzan. Tudo certo para hoje? Tudo certo. Já me certifiquei de que a área estará livre de soldados. E você, Artemisia? Tudo dentro do combinado. Se todos fizerem a sua parte, amanhã eu serei o novo rei e você volta a cuidar das suas frotas. Foi combinado, não foi? Claro. Eu vou para a reunião com os sábios. A gente se vê lá. Tem. Esqueceu que amanhã ele vai ser rei? Tudo pronto? Ela já está lá esperando por você. Mais alguém sabe? Você tem certeza, meu filho? Sim, Abuna. Sim. Ajuda o meu filho, Abuna. Obrigado. Agora vai. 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 Onde é que ele foi? Eu não entendi. Não se faça de idiota, eunuco. Anda, conheço todas as passagens secretas desse palácio. Sei que o rei saiu, mas pra onde? Por que você quer saber? Eu sou o general. É o meu trabalho garantir a segurança do rei. Se alguma coisa acontecer... Seu trabalho é garantir a segurança do palácio. Pelo que eu sei, a segurança do rei, para onde ele vai ou deixa de ir, é responsabilidade do Kamal. Estou enganado? Com licença. Primeira coisa que a gente tem que fazer é matar esse velho. Não. Ele vai nos atrapalhar. Esquece ele. Resolvemos o eunuco depois. Mas o que havíamos combinado é que... Os planos mudaram. O Dario sabe disso? Eu falo com ele depois. Vamos. Eu daria tudo o que eu tenho
para ter essa vista para sempre. Você está cada dia mais linda. Você disse que queria conversar comigo? Então preparei algo especial só para nós dois. Preparei o kopab que você tanto gosta, mas dessa vez com um toque especial. Canela. Eu também fiz um airam para cortar o doce. Esther. Eu amo você. Eu amo seu sorriso. Eu amo seu cabelo. Eu amo seu cheiro. Eu amo suas panturrilhas. Eu amo sua pele. Eu amo o som da sua risada. Eu amo te ver dormindo. Também te amo. Muito. O que você tem, meu amor? Nunca duvide do meu amor, Tassa. Mudou de ideia? Nunca. Ótimo. O que você está fazendo aqui? Achei que o nosso combinado era depois do pôr do sol. É, mas eu achei melhor adiantar. Deixa eu me despedir dele primeiro. Só quero que ele saiba que fui eu quem planejou a morte dele. Não. É meu pai. Eu tenho o direito de me despedir. Você vai matá-lo também? Foi o que havíamos combinado. A não ser que você tenha mudado essa parte do plano de novo. Não vai logo. Deixa que ele vá. Hoje eu vou ter que... Vai pra dentro, Esther. Mas por que é só o Daniel? Entra. O que tá acontecendo, Charles? O que significa isso, pai? Isso não tem nada a ver com você, Daniel. Ah, não? Então quer dizer que você faz uma casa no meio do nada, esconde isso de todo mundo, inclusive de mim, que supostamente sou o seu braço direito? Como eu disse, isso não tem nada a ver com você. E as suas mentiras, pai? Tem a ver comigo? Daril! O que mais você tem mentido pra mim, pai? Daril, para com isso!
Cala a boca! Não se mete! Já não basta o estrago que você já fez. Baixa essa voz pra falar com ela. Cansei, pai. Cansei das suas falsas promessas. De você fingir se importar comigo, com os seus outros filhos, quando na verdade a peça inteira sabe que você só se importa com essa aí. Cala a boca. Mas é claro. Claro que você não aguentaria ouvir a verdade. Não é mesmo? Que verdade, Dario? A que essa ordinária te enfraquece. Sai daqui! Sai daqui antes que eu faça alguma coisa que venha me arrepender. Que pena. Que pena que você nunca se arrependeu do que fez comigo. Chastes, não leve em consideração. Ele tá com a cabeça quente. Isso, pai. Se anula. Se enfraquece. Como você tem feito desde que essa mulherzinha entrou na sua vida. Dario, eu não tô te reconhecendo. É porque você não me conhece. Porque se conhecesse, saberia que eu não me esqueci. E principalmente que eu não perdoei. Isso aqui é só mais uma prova do que eu já sabia. De que a sua suposta mudança, a sua suposta confiança em mim, é como o nosso relacionamento. Uma mentira. Então me fala, Dario. Fala o que você realmente pensa de mim. Xaxis, deixa pra lá. Vocês dois estão com a cabeça quente. Isso, pai. Deixa pra lá. Faz como ela tá te mandando. Afinal, todo mundo sabe quem é que realmente manda nesse império. Já chega, Dario. Já chega. Vai embora daqui. Era isso que você queria, não é, judia? Anular de vez o rei dos reis? Cala a sua boca ou eu mesmo vou calar. Até que enfim. Entra pra casa, Esther. Vem. Vem, então. Vamos ver se pelo menos uma vez na vida você me encara e deixa de ser um frouxo! Vai embora! Não! Eu não saio antes de você ouvir tudo que eu tenho engasgado aqui! Chestes! Entra, Esther! Fala, Dario. Fala de uma vez tudo o que você pensa de mim. Você é uma vergonha. Nunca! Por mais que tente, vai chegar aos pés do meu avô! Você não sabe o que diz. Você é um fraco. Minha mãe nunca deveria ter se casado com você. Ela, sim, estava à altura de governar a Pérsia. Você está completamente louco. Mas é claro que você não aguentaria ser ofuscado por ela o tempo todo, não é? Primeiro expulso ela do palácio pra se enraibichar com essa porca imunda. Você tá doido? Mas só tirá-la do posto não foi o suficiente. Você teve que matá-la. Chega, Dario! Chega! E agora fica aí! Fazendo todas as vontades dessa maldita! Porque só assim pra você se sentir alguma coisa! Tome daqui! Chefe! Dario, para com isso! Socorro! Ataque! Chama o cavalo! Príncipe, o que estamos fazendo aqui exatamente? Fique quieto. O que seu pai e seu irmão estão fazendo lá em cima? Parece que estão brigando. Reba, Neemias! Reba, Neemias, me ajuda! Porcaria que passa no seu lugar!